aquela casinha lá em cima. Quem que morava lá, avó? Lá. Antigamente, existia lobisomem mesmo. Aí alguém vinha aqui, era uma porcarinha assim, ó. E de noite, à noite, né? Eu lembro, né? O Diego, principalmente quando o Diego vinha junto, aí era a festa da festa. Daí ia sair. Muito preguiçosa mesmo, que ela não, aí ela não tá limpando nem a casa mais. Ai, o marimbondo aqui. Ô, Amanda, aí você já vê, você conhece. Te senta, Mandorê. Você tá lembrada, né? Olha o quartinho aqui. Nossa, quantos anos dormindo aqui, ó. Eu, Madeu, Toninho. Dormi os três aqui, ó, na cama aí. Nossa, eu dormi direto aqui. Já era uma briga essa. Essa porta sempre ficava fechada. Essa cama também. Essa porta tava sendo pronta, gente. Tem que nem capturar, não, né? Isso aqui é perfeito. Não, mãe, isso aqui não tem perigo, não. Aqui era a sala da avó. Ai, Gil, faz direito. Filho de aranha, não, né? Que aranha? Aranha, eu tenho medo de aranha! Não, vai ver. Tá, vamos, chega ali. Oi, Deus, você passou. Não é de duvidar, é a mãe que guardava esse paulinho pra escorar a porta. Com certeza. Não é mesmo? Aqui é a porta da avó. Aqui é a porta da avó. E os outros filhos dormiam onde? Eu aqui. Dormia três aí, ali, três aqui e os outros. Aqui, ó. Minha avó, tô vendo a casa do machinho. Matheus, Matheus, é querido. Cuidado. Aí você vai bater a cabeça. Abaixa, tia Maria. Vai bater a cabeça? Vai bater a cabeça, tia Maria, na porta? Tia Maria, eu vou testar aqui, ó. Mas tá tão baixinho, né? Parece que...
Olha o banheirão. Banheiro. Duvido que a Amanda ia nesse banheiro. Oh. Um pai que eu sou a cinegrafista só. Você entendeu agora? Ele falou nada. Nada. Olha o palpite, meu Deus. Menina acelerada. Não. Você não viu nada, Matheus. No Paioca Sarrafa, essa que o Diego gritava pra ela. Sai da frente, Matheus! Ela queria pegar o rato. O vô, a gente dormia nesse quarto, né? Então ele fazia as coisas aqui, subia o cheiro de café pela... de manhã, assim. Ligava a picadeira.